Você, que já se alistou para o serviço militar, chegou a hora de conhecer a sua próxima missão. Acompanhe o andamento do seu alistamento pelo site ou na junta de serviço militar da sua cidade e saiba se você foi selecionado. Fique atento ao prazo e local indicados para a apresentação. Cumpra sua missão com o serviço militar. Apresente-se. Ministério da Defesa. Brasil. União e Reconstrução.